no Colégio Estadual Sebastião Alves de Souza, viemos gravar um bate-papo entre alunos do ensino médio e profissionais de duas diferentes áreas, a geografia e a educação do campo. Tem tudo para ser um bate-papo bem interessante. Vamos ver? Eu me chamo Jailson e eu sou formado em geografia pela Universidade Estadual de Goiás. Um dos elementos, né, que me levou a fazer geografia é uma inquietude que eu tive em toda a minha vida escolar de entender essas relações humanas existentes. E aí, então, eu decido a fazer geografia, fiz especialização depois, cursei uma disciplina como aluno especial do mestrado, não passei pelo todo o processo seletivo, me inscrevi apenas em uma disciplina, e eu acho que a geografia ela vem como uma ciência para contribuir com esse entendimento, uma visão macro dessas relações humanas com o meio natural. E isso é algo que me agrada muito, então é algo que eu faço muito tranquilo. Como professor, né, atuo em algumas escolas e a geografia também vem com esse objetivo de mostrar uma nova visão para o ensino. Meu nome é Adilson Alves da Silva. Moro aqui em Goiânia e a minha graduação é em Letras. Eu fiz mestrado em Educação aqui na PUC Goiás e a graduação foi na UFMT, Universidade Federal de Mato Grosso. A ideia de defender a educação do campo é porque, além de nascer na roça, eu falo roça, né? Porque hoje a gente fala o termo campo, né? A palavra campo ela é recente. Eu estudei na roça, nasci na roça, estudei na roça, fui professor na roça, em escola de roça, e atualmente, mesmo não morando na roça, eu continuo exercendo um trabalho enquanto professor em defesa da educação do povo que mora na roça, da população da roça. Então, por isso, esse é o motivo que eu estou aqui. Meu nome é Ali, eu queria saber em si o que um geógrafo faz. O geógrafo, aí vamos analisar o bacharel. Ele pode atuar em diversas áreas, mas é assim um campo extremamente amplo. Como vai ser quando você estiver fazendo a faculdade? Você vai estudar geologia, você vai estudar questão vegetal, questões biológicas, elementos climáticos. Então você pode trabalhar, um exemplo, na Furnas e Energia. Pode ser uma das pessoas que vão fazer o mapeamento, o gerenciamento de novas áreas, o controle de alguma demanda energética. Você pode trabalhar na Secretaria de Urbanismo de uma cidade, trabalhar com a questão da paisagem. Você pode trabalhar numa Secretaria de Cultura, que vai promover eventos ou ações de promoção de igualdade racial ou manifestações culturais. Você pode trabalhar no IBGE, esse é um dos maiores exemplos, que é o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatísticas, fazendo um levantamento de dados, e esses dados podem ser dos mais diversos possíveis. Você pode trabalhar no setor econômico, então são diversas áreas que você pode atuar enquanto geógrafo e bacharel. Aí, enquanto licenciado, né, geógrafo licenciado, aí você trabalha diretamente com a educação, ok? Meu nome é Tatiele, eu gostaria de saber o que o profissional de educação no campo faz. Tatiele, o professor que trabalha na educação do campo, ou seja, que atua, que exerce a profissão numa escola do campo, antes de tudo ele é um professor, isso é fato, né? O conteúdo lá na escola é que vai fazer a diferença, ou seja, o conteúdo trabalhado por ele nas disciplinas precisa partir da realidade da comunidade, tá? Então, quando eu falo comunidade, é todos os estudantes, os pais e até mesmo quem não faz parte dessa escola diretamente. Então, os conteúdos precisam contribuir para o desenvolvimento local, para que desperte nesses estudantes a qualidade do ensino, para que eles não venham, não seja preciso, né, eles pegarem um ônibus e virem estudar na cidade. Lá mesmo, na escola do campo, ele tem a qualidade necessária daquilo que o professor está ensinando. Tá? Então, assim, essa educação do campo, ela precisa fazer com que as famílias, os estudantes, nós falamos, permaneçam no campo, para que não deixe o campo e venha morar na cidade, ou pegar um ônibus de madrugada,
e chegar cansado na cidade para estudar e vice-versa, ou voltar cansado para casa, dependendo da jornada, né? Então a escola ela precisa se dar conta da realidade local para despertar neles o interesse de ficar no campo, de estudar, morar no campo e permanecer no campo.